Aí, galera, a dica da semana é sobre essa maravilhosa música, essa pérola de Dominguinhos e Gilberto Gil, Lamento Sertanejo. E eu vou mostrar para vocês um pouquinho da introdução, assim, bem lentinha, para vocês aprenderem, tá bom? Fica a dica da semana, aguardo os comentários, estou muito feliz aí com os comentários dos últimos vídeos, da interação que a gente está tendo. Então, fica a dica aí, hashtag Vem Tocar Sanfona. A dica é... Mão esquerda. Primeira frase começa no Ré. Ré, Fá, Lá, Sol, Fá. E a segunda frase. Ré, Fá, Lá, Sol, Ré. É isso aí, galera. E aqui, ó. Essa mistura dá... Fica a dica. Valeu!